Podcast Três Irmãos na Área. Quem fala com vocês mais uma vez, Rodrigo Chorró. Do meu lado, meu brother, meu irmão Roberto Andrade, filho borracha. Na mesa operando, nosso diretor Pedro Henrique. Fala aí, Robertinho. Boa noite, tudo bem? Fala aí, meus irmãos, beleza? Fala aí, meu irmão, beleza? Até que enfim, a gente conseguiu trazer um convidado aqui mais bonito que você, hein, cara. Nossa Senhora! <risos> <risos> Quase todos vieram aqui, com certeza, são muito mais unidos que eu. Mas hoje sim, a gente tá com uma referência de beleza. Né? Pô, um dos caras Comunidade mais. O mais bonito que já teve aqui no nosso podcast. Agora pô. eu fiquei na dúvida se é ele é um o narcisista que ele se colocou numa situação um pouco abaixo pra eu dizer: Não, você é mais bonito. Não, é. é. não dá, não, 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 dá, não, não é. Você tem que quase que mentir é. tanto, assim, <laughs> mas <mano>, Não dá. <laughs> Bom, mas pô, enfim. Ele pensou que você é narcisista mesmo. Né? Não, não, que é isso? Eu entendo, assim, eu tenho um parâmetro de beleza. Que, pra não mim, né? Não, eu não. sei que eu não tô lá tão bem assim, não, não. Tem empatia bem elevada, então, não, a empatia dele é bem grande. Sim. Não sou, não, mas enfim, né? A gente já mostrou aqui, eu acho que é, ele já apareceu é. pra galera. Hoje a gente tá com o divo do Brasil, né? <laughs> o Agustin, qual é? Ag... É Agustin. Agustin? Agustin. Agustin, é uruguaio, né? Eu tem nasci, um... no Uruguai, uh -huh. nasci no Uruguai, moro aqui há 15 anos já, bastante tempo, que, Poxa, rolou que, que você veio pra cá. Vim pro Brasil, velho. Ah, então Tanto de vamos... gente querendo sair do Brasil e ir pra outro um lugar. O <laughs> cara vem pro Brasil. O que você veio fazer aqui? É Sucesso. Porque, é porque assim, quando você tá no Brasil, melhor que o Brasil. Na América Latina não tem, né? O que, que tem depois do Brasil, Venezuela, Argentina? Ah, o Chile é bom. O Chile é ah, bom. Que não que O é Uruguai ruim. deve ser bom também. O Chile é, é ruim e é caríssimo, né? A comida é caríssima porque eles não são autossuficientes. É um país péssimo de morar então para o brasileiro realmente né se for cogitar sair do Brasil tem que ser para a Europa ou para os Estados Unidos né geralmente Estados Unidos ou Portugal uhum. agora para quem está no Uruguai o é incrível de né de sucesso é, aqui é o, me, o mais próximo da prosperidade é o Brasil mesmo o Brasil lá vamos pensar no Uruguai quem está no Uruguai vê o Brasil como um país promissor realmente que você de acreditar que fala assim poxa ali é bom Naquela época sim, né? Porque sei lá, há 15 anos atrás, não que hoje não seja, né, mas há 15 anos atrás o que dominava a informação não era a rede social, era a imprensa. Então a uhum. imprensa mostrava o Brasil que tirou da fome 200 milhões de habitantes. Então, de fato, parecia um país próspero mesmo. Uhum. <laughs> Verdade, né? A informação que chegava era Hoje as pessoas sabem como que é o Brasil de verdade, né? Por hum, conta da internet. Sim. sim. O mundo inteiro ficou assim, é, né? Porque o realmente mundo a gente. Ficou assim. Mas na época era a melhor opção mesmo. E foi, né? Pra mim foi a melhor opção porque eu não tinha visto americano, né? Mas lá no Uruguai você vivia com miséria, assim? Era mal lá? Muito. Ai, Sério? Eu... Aham. A minha mãe era solteira, mãe solteira, ela teve seis, sete. Eu perdi a conta, né? Porque meu pai tem uns quatro filhos, a minha mãe teve uns sete e, e teve um que morreu, enfim. Mas era muita gente, muita gente e, e, e para pouco recurso, né? Aí eu era o mais velho, tinha na verdade, um, tem, eu tenho um irmão mais velho do que eu, mas ele foi morar, morar com o pai, daí eu que era o mais velho da casa, né? Uhum. Então a responsabilidade do, de, dos outros era minha. É. E a minha mãe, assim, hoje... Olha que, olha que interessante que a gente estava falando de transtorno de personalidade Sim. narcisista, que vocês receberam uma psicóloga aqui. E a, a Maria Rafarte que também veio aqui, a psicóloga, Sim. ela foi a minha psicóloga e das minhas irmãs. Então, ela diagnosticou por nós que a minha mãe é narcisista, né? Aí, a nossa infância foi essa aí, de uma mãe narcisista mesmo. É... E eu, eu acho que, como todo filho de narcisista, pega as coisas e vai embora e nunca mais volta, né? Porque, de fato, eu nunca mais voltei. Assim, eu já viajei o mundo inteiro, mas eu nunca volto pro Uruguai. Cara, depois fui, fui até teve... pro Japão duas vezes. <laughs> Cara, mas sua história é surpreendentemente, então, assim, que a gente vê hoje com os louros do eu sucesso tô, que você, você tem, sabe né? Sabe que eu tô, eu tô começando a, a, a entender isso hoje, porque, para mim, o que que acontece? eu não me vejo assim pelo simples fato de que eu não tive uma outra realidade, assim, para comparar o que, que seria uma história menos ou mais interessante, entendeu? Uhum. Eu, não, eu, não, eu não sei, claro que hoje eu conheço pessoas que tiveram infâncias bem diferentes da minha, mas às vezes o comportamento final, ele é muito parecido, né, do ser humano. Você sabe que a gente tava falando dessa psicanalista que teve aqui, e o dia que a gente tava vindo para São Paulo, tava escutando ela, e eu e o Pedro trocou uma ideia no carro, assim, e, tipo, depois que ela falou algumas coisas de narcisismo, a gente pegou e fez assim, putz, velho, tudo ficou mais claro agora, porque eu não tenho diagnóstico, uhum. mas eu acredito muito que minha mãe, ela era uma mãe narcisista também, sabe? Ela morreu? Não. Ela, ela é. Ela é porque, na verdade, eu também me mas, afastei dela, é. assim, né? E não, não tive um convivo assim, é com psicólogo ela mais. Que que, é psicólogo que tem que diagnosticar, uhum. né? Conforme várias informações. Sim. Às vezes a pessoa ela é perturbada, às vezes ela, ela teve uma vida de merda, às vezes ela é mau caráter, assim. Eu acho que é muito difícil a gente. Tem tantas pessoas que têm tantos traços, né? É porque, tipo com a explicação dela assim muita coisa fez sentido para é? mim sabe fez para você percebe. também hum... quando você for sabendo tipo não agora faz sentido o que colou ah, eu ainda acho que ela me maltratava mais do que o resto dos meus irmãos assim bem mais eu, eu quando eu reencontrei as minhas irmãs né depois de 10 anos eu vi que elas tinham mais mágoa do que eu, mas assim, nem hum. 20% do que eu vivi, porque eu penei na mão dela, entendeu? Eu penei bastante. Você era o bode expiatório ah, do Narciso. Ah, ela descontava todas as frustrações dela em mim, né? E com as minhas irmãs não teve isso. Não, não, não tinha. Por exemplo, quando a gente ia para a escola, não tinha essa exigência. Eu tinha que ser o melhor aluno da escola As, os meus irmãos não tiveram essa exigência dela é... mas eu não sei é que eu também assim acho que uma coisa muito positiva para mim é que eu não como eu sou TDAH, TDAH, eu acho que eu esqueci de como eu esqueci de muita coisa assim eu não uh -huh. guardei nenhuma mágoa eu realmente não guardei hoje Adulto, tenho vários resquícios que eu vou percebendo conforme eu vou vivendo e eu tento resolver, né? Então, por exemplo, acho que é o mais difícil é você lidar com é, assim, a criança rejeitada pelos pais, ela se torna uma, um adulto que às vezes ele né, pode ficar um pouco inseguro quando tá numa situação de rejeição né Olha os traumas é né? então é isso é algo que eu, que eu tenho aprendido a lidar assim aquela sensação porque eu tinha já tive muito né Eu já não tenho tanto mas eu tinha assim como uma sensação de, de abandono quando eu tinha vínculo afetivo com as pessoas entendeu de que eu abandono e acontecer a qualquer momento porque a minha infância ela foi assim né vínculo hum. abandono vínculo abandono aí eu fui entendendo que assim vivendo mesmo né que uh, os relacionamentos não são todos assim né é, eu conviver também eu convivo com muitas famílias a, a os meus relacionamentos são com famílias né então eu, eu percebi também que existem outras configurações de família de pessoas que se amam de verdade que se respeitam se respeitam que se validam positivamente que procuram Sempre resolver os dilemas de família de uma maneira não agressiva. Então, eu observando as outras pessoas, comecei a ter uma outra visão de, de família, de, de, de relacionamento afetivo, e eu fui mudando, mudando na minha cabeça. Sabe, como eu realmente saí de lá e nunca mais voltei, eu não tive a influência de você sair do contexto, mas continuar com o pé lá. Entendeu? e eu acho que isso é algo que que você aplicado em qualquer área da vida do ser humano só atrapalha por exemplo o brasileiro que vai morar para os Estados Unidos mas só consegue conviver com a comunidade brasileira é um brasileiro que nunca vai falar inglês Sim. você está entendendo é um brasileiro que... então assim quando eu vim morar para o Brasil eu perdi totalmente contato com toda a cultura do Uruguai com toda a comunidade e com toda a minha família então isso fez com que no período de 15 anos que é uma vida eu me reconfigurasse como ser humano né eu fiz muita terapia mas o convívio com certeza foi o que realmente me me, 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 me fez mudar né tanto assim que quando eu estou com os meus irmãos que eles moram lá ainda e ainda tem essa eles têm assim uma mentalidade bem diferente da minha a gente não se reconhece, a gente não tem essa conexão de irmãos, de. Sabe? Porque nada mais faz sentido entre nós, né? O comportamento deles, o meu comportamento, a minha maneira de ser, a maneira deles serem. A gente tem esse, esse dilema que é como se fosse uma barreira, né? Porque nós nos transformamos em pessoas muito diferentes. Eu estou há 15 anos no Brasil, né? Pelo que você está falando, assim, você não teve, então, um problema. Porque, pra mim, foi uma dificuldade muito grande lidar com perdão, sabe? Eu, não, esse eu não processo tenho de, de perdoar, perdão, não. assim, foi problemático para mim, sabe? Eu não tenho dificuldade de, de perdoar, mas e, é, eu sou uma pessoa que, assim, quando eu quebra minha confiança, raramente eu volto a confiar. Eu tenho que realmente amar muito para eu voltar a confiar, se, se alguém quebrar a minha confiança mas se eu não fico remoendo não fico, ou não fico ou não faço uma maquiagem no relacionamento e dou continuidade, mas fica mágoa, fica é... aquela situação que eu vou reviver, isso eu não faço, então assim, ou, ou eu esqueci ou eu esqueci também só que sem vínculo, entendeu? Uhum. Isso é bom pra caramba, né mano? É porque tu vai fazer o que com isso, entendeu? <laughs> E assim, quando você conhece muitas pessoas, eu já tive milhares de funcionários, por exemplo, eu já tive milhares, já tive, já tive funcionário que eu reformei a caça, que eu paguei o passaporte, que eu paguei a faculdade, e quando saiu, falou que eu era um filho da puta. Entendeu? Hum. Então assim, se eu for ficar guardando uma água das pessoas, ai, meu tempo, a minha, a minha hora é muito cara. A minha hora é cara. Eu acho que. Ali é que entra você ter uma boa autoestima. Eu sei quem eu sou, eu sei quanto vale a minha hora, quanto vale a minha presença, quanto vale estar comigo, entendeu? Porque aonde eu estou, eu quero levar todo mundo junto. Quando eu trouxe a minha família para o Brasil, que eles não conseguiram se adaptar e voltaram, mas eles tinham um padrão de vida muito parecido com o meu e eles nunca tinham trabalhado, tudo que eu tinha trabalhado, entendeu? Uhum. Mas quando eu estou aqui, eu quero trazer as pessoas junto então eu tenho consciência disso agora se as pessoas não querem vir junto e elas que é problema delas e se elas não estão felizes ou enfim. Cara. acho que hum, não sei acho que é é autoestima baixa que faz isso né mas assim eu então, vi você tem uma autoestima baixa mas assim quando você tem uma percepção de si que que se coloca num lugar de inferioridade, isso faz com que você fique com essas pendências, entendeu? Remuendo que uma pessoa lá, né? que uma pessoa assim um pouco mais Resolvida, né? Ah, por exemplo, eu sou, eu sou uma pessoa, eu sou uma pessoa que não tem processo trabalhista, porque eu honro todos os meus funcionários e já tive muitos. E eu, eu só tenho um processo trabalhista na verdade que, que foi de, de um amigo próximo e que eu resolvi muito rápido. Eu cheguei na audiência, eu mesmo. Falei: Quanto que tu quer? Ah, eu quero tanto. Eu falei: Eu vou te pagar isso aqui agora. O juiz ficou sem entender o que estava acontecendo. O advogado ainda: Mas você quer passa lá em quantas vezes? Não, vai ser no Pix agora. Pode me dar a chave que eu já vou pagar. Quero largar. resolver. Aí eu falei: Posso te dar um abraço? Eu fui lá, abracei e agradeci pelo tempo. De, de serviço. Caramba! Mesmo que não tivesse vínculo, abracei, chorei, a pessoa chorou também. Fiz o pix. Tchau. É <laughs> ah. Ah, isso. Ai, preguiça, sabe? As pessoas ah, ficam amarradas emocionalmente a coisas tão irrelevantes. E aí, na hora de você realmente enfrentar uma situação difícil. Você é uma pessoa fraca, entendeu? Difícil para mim foi quando morreu o meu cachorro, não esse bando de morto de fome que não gosta de mim. Ah, esses haters da internet. Imagina se isso vai me deixar mal. Você deve ter muito hater também na internet, Opa. né? Ah, tem um monte por conta da política. Mas eu não fico mal. As pessoas acham que eu fico mal, né? Falam assim: ai, nossa. Você sofre tanta perseguição, as pessoas é, te jogam tanto ódio, como que você faz para lidar com isso Eu nem lido? É problema da pessoa. Às que vezes eu... eu entro no Instagram, porque assim, tipo, ah, viado bolsonarista, volta pro teu país. Aí eu entro no Instagram e falo assim, gente, uma pessoa morta de fome dessa aqui. Não faz nada para sair do, da vida de merda que ela tem. E ela tem coragem de falar algo pra mim, pra uma pessoa que se prostituiu para pagar o primeiro curso de maquiagem. É isso, eu fico constrangido. Eu sou uma pessoa e, que, que sempre fala que eu tenho certeza de que o que, me, o que me fez vencer na vida foi que eu nunca fui pobre com ego. Se eu tivesse que limpar o chão do salão, eu limpava. Se eu tivesse que lavar cabelo, eu, eu lavava. Se eu tivesse que fazer café, eu lavava. Fazer café, eu fazia. Se a cliente me pedisse para eu ir na farmácia enquanto ela fazia unha, eu ia na farmácia. Se a outra cliente me pedisse para buscar o filho dela na creche enquanto ela pintava o cabelo, eu ia buscar o filho na creche, eu cuidava do cachorro. Então, assim, eu sempre fui essa pessoa que fazia o que tinha que ser feito. E aí, e aí assim, na internet, o que é que tem? Um bando de gente fodida, morta de fome, fracassada, é a verdade. As pessoas que jogam hate para mim são pessoas sempre parecidas. E tu olha pra elas, eu agostinho um de 15 anos atrás gay ou LGBT da área da beleza querendo vencer na vida então ele olha para mim e se espelha de maneira negativa ele é tudo que eu quero ser mas ele é bolsonarista então eu vou destruir com ele entendeu O bolsonaro na verdade é uma desculpa que eles têm para descontar essa sensação de fracasso porque se você não for bem resolvido quando você vê alguém ocupando o lugar que você gostaria de ocupar isso difere. Mas é porque que... eles veem você como um traidor da causa, não? Não, porque Porque se, se eles... Eles... porque pelo por Bolsonaro, parado... você entende assim, eu não pelo que? Eu acho que eu acho que eu sou o maior representante da causa, porque eu sou um viado afeminado, maquiado com barba, que tem autoridade dentro do conservadorismo. Nen, nenhum deles tem isso. Eu tenho influência, eles não têm. Eu eu, eu eu conheço todos os líderes religiosos, eu tenho voz, eles não têm. Nenhum líder político ativista de esquerda tem influência no conservadorismo que é o que incomoda. Que é o que, o que para eles, na teoria, deveria mudar. Mas entende? isso que é afronta, tá ligado? Tipo assim, você é uma peça fundamental que tinha que estar tá do lado da esquerda. Você tinha que estar tá do lado da esquerda. Assim, Não, você se é uma peça pela, fundamental, se for, assim, se for, sabe? Se for pela pauta LGBT, eles precisam de mim na direita. Eu sempre pensei Pensular. isso. Você é, entende? Por, que, é claro. que, é, tipo assim, por que, que eu não posso te entender se eu não sou exatamente igual a você? Cara, eu posso te entender vamos perfeitamente, lá. né? V vamos à realidade. Quem seria hoje o homofóbico? O, o conservador, o público do Bolsonaro, correto? Uhum. Não enxergo tá? dessa forma. Não, mas é assim que eles enxergam. É, não, a gente está falando de como eles enxergam, não de como ah, a gente sim. enxerga. Beleza? É, é. Correto? Sim, sim. Então, se você for bolsonarista, você é homofóbico, correto? É o, é o conservador, supor, é, o, é o cidadão, que... de, bem. cidadão supor, de bem. Vamos supor que isso é verdade, correto? Sim, vamos, é uma exposição. O que, que acontece na cabeça do conservador que supostamente é homofóbico quando ele vê o Bolsonaro com o viado, maquiado com barba para cima e para baixo? Se ele era homofóbico, ele para naquele momento. Se ele tinha um filho gay, ele aceita naquele momento. Entendeu? Sim. Porque para você compreender alguma coisa, você precisa conhecer. E para você é aceitar e conviver você precisa ter o vínculo afetivo, só isso. É muito simples. O, a minha audiência no, no Instagram é só conservador. Então, se tem uma pessoa que fez os pais aceitarem os filhos, foi eu, querido. Não foi a esquerda, não. Porque os pais do, do gay, do LGBT, quando vê um gay de esquerda pelado na Paulista, fica em pânico. Não quer que o filho seja assim. Uhum. E já vincula a orientação sexual àquilo. Quando ele me vê, ele vê outra coisa. Ele vê um, um cara que é gay, mas ele é gestor, é empresário, Perceu é culto, na vida. fala é religioso. Idiomas. Que pai que não queria um filho assim? Pode ser lésbica, trans, gay, o que seja que for. Então, eu acho que, é, apesar deles falarem que não, eu acho que eu faço mais pela causa do que eles. Cara, nesse sentido, nesse ponto, no Sim. seu ponto de vista, é. discrepantemente, até porque você fica fora da bolha. E eu, é isso que é interessante. É. É não ficar agora, dentro da bolha ag né agora eu gerei uma ruptura assim mas é porque eu gosto de gerar ruptura <risos> <risos> é porque a única maneira que você tem quando você é uma figura pública, quando você vive da audiência, quando você vive da exposição quando porque o que que eu faço eu vendo para as pessoas que me assistem uhum. só que para ela me assistir ela precisa me conhecer para ela me conhecer eu tenho quais ferramentas podcast, jornal, Programa sociais. de TV, mas o que gera impacto mesmo é você gerar uma ruptura. Eu gero ruptura o tempo inteiro. Então, assim, ah, vamos jogar hate no Agostinho, vamos odiar o Agostinho, mas me odeia com, com, com a pica grossa, entendeu? Não sendo um fracassado. Eu odeio gente fracassada jogando hate no meu Instagram. Odeio, tá? Você já pensou uma parada tipo assim, ó, hoje você tem um hate da galera da esquerda. Se você abraçasse com... a galera da esquerda, eu acho que você não teria hate nenhum, tá ligado? Tá. É, a gente tá conversando assim do que eu penso pessoalmente, mas como eu tenho me mostrado nas redes sociais nos, nos últimos tempos, tem sido um pouco diferente. Hum. Nesse último ano, eu devo ter investido 2 milhões e alguma coisa de reais para fazer. É, uma faxina na minha imagem, entendeu? Eu tenho que fazer essa faxina esporadicamente, porque quê? Porque senão você fica muito vinculado a coisa negativa. Certo. E como teve, teve um episódio recentemente que a gente estava no restaurante, aí uhum. duas pessoas sentaram do lado da gente, ficaram uma hora durante o nosso almoço nos hostilizando, e no final eu meti a boca, chamei de vagabunda, de tudo que você possa imaginar e joguei um. Uma aguinha na cara. Não foi nem na cara, foi na, na câmera do celular, tá? Não foi na cara. Toma então, água, né? É, mas esse assim, fato de você explodir a pessoa te filmar e mandar para imprensa, que foi o que a pessoa fez, isso acaba abalando um pouco a sua imagem. Então você tem que fazer uma gestão de crise, né? Uhum. Que é o que o Lula fez muito bem, né? O Lula conseguiu reverter assim, em termos de imagem tudo que tinha de negativo a respeito dele. Então se ele conseguiu, qualquer um consegue, né? É... Pô, depende de quantos milhões você tem, depende é, né? de quanto você tem para investir. Aí eu fiz essa, dei uma limpeza na minha imagem e hoje o meu público de esquerda tá crescendo bastante. Agora tá crescendo de maneira estratégica. Eu tô, eu voltei a ter uma comunicação para o público de esquerda. De maneira que não vou quebrar com o meu público de direita, mas porque eu quero converter esse público novo de esquerda para direita na próxima eleição. eu já comecei a trabalhar. Caraca, velho. Não é fácil fazer essa conversão, hein? É bem fácil para mim. Sério? Uhum. Você já converteu alguém assim? Oh, Sério? Claro. Isso aí em 2018 converti milhares de pessoas. Em 2018 converti milhares de pessoas. Eu acho muito fácil. Por quê? Porque a gente está vivendo numa face em que as pessoas elas estão procurando o desenvolvimento delas como ser humano. De, principalmente profissionalmente. Uhum. E profissionalmente você não consegue se desenvolver numa economia de esquerda. É impossível. E é ali que você tem uma brecha para mostrar para a pessoa. É que para mim essa galera da esquerda eles não estão preocupados com a economia, sabe? <laughs> Claro que não. Não estão claro nem um pouco zero, preocupados zero. com a economia, sabe? A pauta é outra. Zero, A pauta é outra. E, e eu nunca vi um, hum. um ex-petista assim, tá ligado? Eu o cara, cara deixa... eu já vi um. É não, não, é, não, é. Verdade, verdade. Eu já eu vou, vi sim, mas esses de agora, você fala assim, ó, não vota no Lula e vota na direita, cara, não tem como você converter essa galera, não, velho. Eu vou ser sincero com você eu a, é porque as pessoas acham que eu amo política tá que eu vou ser político um dia mas assim eu odeio política eu detesto político qualquer um político mas eu Ou até o bolsonaro quando conheci o bolsonaro foi ali que eu foi a primeira vez que eu gostei de uma figura política e eu amo ele até hoje porque ele é muito incrível entendeu mas eu não consigo me ver por exemplo fazendo campanha para uma outra pessoa a não sei que seja a própria michelle Uhum ou assim no pior das hipóteses o Tarcísio ah, tá. mas eu não colocaria jamais as mãos no fogo por nenhum político então assim é só que o Bolsonaro ele ele é for, totalmente fora da curva né? não tem não vai ter outro não tem outro e e, e e e e foi isso que me fez me interessar por política eu jamais entraria eu tenho pavor daquele ambiente daquelas pessoas e, e só arriscaria a minha reputação pelo Bolsonaro. Ele é de verdade. Ele é de verdade. Ele é o que as pessoas veem. E por que, Sim, que, que a galera te fala, te por exemplo. Ele é a falar. pessoa mais de verdade que eu conheço. Assim, que tipo, eu já trabalhei com muito artista, né? Eu maquiava muitos artistas. Uhum. E assim, o artista ele é aqui uma coisa, lá é outra, entendeu? É nunca igual. Nunca. Alguns estão mais, outros menos. O Bolsonaro ele é a mesma pessoa. Antes de ser presidente, durante e depois, e, e com você e comigo e com ele e com a empregada e com o ministro, ele é a mesma pessoa. Eu nunca tinha visto ninguém assim. Ele é a mesma pessoa. Ele tá sendo caçado, e mano. É, Eles não vão e ele deixar é, de fazer mais. E nada. ele é zero vaidade. Zero. Não a gente tem fala ego, muito disso, vaidade. assim. Se o cara quiser. Não tem um cara que sai na rua, assim, e fala eu quero comer cachorro quente, vai lá e come, assim. Não tem um cara da política faz Não isso. tem. Vou ali comer uma coxinha não, ali, senta ali, a, galera não, a coxinha. Não, sair com ele na rua é algo surreal. Eu nunca vivi isso com ninguém. Brota gente. Tipo, eu já fui pra balada com a Paris Hilton em Las Vegas, tipo, no país dela. E a Paris Hilton é uma referência, né, cara? Do é, luxo, é das do... Pessoas, é... Não, mas é uma das pessoas mais ricas e Sim, famosas é, mais dos Estados do mundo. Unidos. Né? Ela, ela que criou a Kim Kardashian, por exemplo a gente na, numa balada em Las Vegas, se assim, uma pessoa ou outra vinha bater uma foto com o Bolsonaro, o Bolsonaro abre a porta do carro, bota o pé assim no chão e brota a gente. Fala assim: gente, da onde que tá saindo essas pessoas? Eu não sei. E param os carros. Se ele, tipo, vamos supor que ele desce numa avenida. Os carros começam a parar, começam a descer gente. O povo deixa o carro na, no meio da rua. <laughs> Aham, larga as crianças. Tem gente que oferece as crianças. Ai, Bolsonaro, pega meu filho. Aí o Bolsonaro pega o filho. Sabe? Uma criança e, e... É uma loucura, é uma loucura. Nunca vi nada igual. Então, nunca. Né? E olha que eu já trabalhei com é, ator que tava no auge da novela das nove, ah, já hum. trabalhei com um cantor que tava no auge. Nunca vi nada assim. Nunca. Como é que foi o seu primeiro encontro com o Bolsonaro, assim, você lembra? Foi na casa dele. Ah, foi bem despretensioso. Tinha ido pro Rio gravar um, um podcast também. Na época não era podcast, né? É... E depois eu tava indo para a Rússia. Aí falaram, ah, vamos lá no Bolsonaro, mas. E eu fui, mas eu não sabia o que, que ia acontecer, não. Mas e o... aí eu. conheci. O ele que foi super... que... Nossa, quando eu conheci ele, que eu falei, nossa, ele é incrível mesmo. Ele já tava presente. Então, presidente. isso que a gente ah, fala, foi ele... era... não. Na não. primeira vez você viu ele que rolou essa conexão, assim, de você falar, não, o cara é foda mesmo? Não, eu... ah, sim. Não, isso sim, mas ele. Acho que na primeira vez ele nem lembrou depois de mim, assim. Uhum. Porque muita gente, né? Hoje vocês são bem próximos, né? Uhum. Eu vi que eles é. fizeram até uma festa surpresa para vocês, assim. De, de aniversário. De aniversário. Né? É. Aí eles comemoram meu aniversário todo ano, desde que a gente se conhece. Todo ano. A gente ficou bem família, assim. Bem família mesmo. Oi e assim, você que convive... Que eu não posto quase nada, você assim, não tem quase nada juntos mesmo, mas a uhum. gente tá sempre junto. Você que conviveu com ele. E, e tem um estereótipo da direita. Mas você tem sempre tão próximo e conhece ele tão pessoalmente. De onde vem essa, essa, esse clichê, esse jargão que ele carrega de que ele, por exemplo, ele não gosta de gay? Homofóbico. Não, é, eu, que ele é homofóbico. Eu acho que assim. Uh, ele tem 65 anos. E de fato, assim, há 20 anos atrás, mais ou menos 15, pelo que eu, pelo que eu vi no YouTube, né? Uhum. Porque às vezes foi postado no YouTube também 3, 4 anos depois. Mas assim, há 15, 20 anos, ele falou algumas coisas que na época eram muito comuns, tipo assim, não gosto de gay. Era muito comum as, as pessoas, porque as pessoas nem sabiam o que era um gay, né? Há 20 anos atrás. E aí o pessoal acha que todo mundo pode mudar porque as pessoas mudam, não é mesmo? O tempo o, todo. Né? É, os próprios líderes de esquerda, às vezes, quando viralizam as merdas que eles falavam no Twitter, então. eles pedem desculpa e falam que mudaram de pensamento. Só o Bolsonaro que não pode, né? Então, assim, há, há 20 anos atrás, ele não gostava de gay. Ele falava, na verdade, mas eu acho que ele nem tinha noção do que ele estava falando. Sim. Só que de lá para cá, ele começou a conviver com gay, com LGBT, com lésbica. Hoje a equipe dele mesmo tem lésbica, tem gay, tem tudo. Porque eu vejo é. ele nessa diversidade que você fala, ah, sabe? e aí ele foi convivendo e foi vendo que eu não tinha nada de mais pronto, acabou. Mudou e é isso aí. Porque o ser humano é isso, entendeu? Por exemplo, eu não gostava de gato, tinha pavor de gato. Eu odiava gato, na verdade, né? Aí eu ganhei um gato, gostei, agora eu tenho três. É isso, né? Ser... Poxa, se, <laughs> sete, oito cachorros. Quantos cachorros está agora? Quatro. Quatro? Então, assim, ser, ser humano é isso, não é? Sim. Não é? pois até estar Correto? disposto é você, você tipo não tinha gente por evoluir. exemplo quantas pessoas tinham que eram infiéis e aí depois mudaram caçou e nunca mais tinha gente que não acreditava em Deus aí se converteu aí tinha gente que acreditava em Deus aí foi para um bando o ser humano não faz isso uhum. a gente está mudando o tempo todo né cara não tinha gente de esquerda que virou para direita a gente é isso Direito, né? ser humano esquerda, então assim sim. ah ele falava 20 anos atrás não fala mais pronto acabou próximo assunto mas a esquerda já sabe que ele não é homofóbico, por isso que eles nem falam mais que ele é homofóbico, agora eles falam outras coisas, né? Mas eles não falam mais. Agora eles inventaram. Agora ele era genocida, né? Genocida. Últimos... Eu não sei mais agora, né? Nazista. Né? Agora é nazista, né? Neofascista, uma coisa assim. Ah, acho não que depois que também. rolou essa parada da Palestina e eles pararam de falar de, de nazistas. Né? Ah. Ah, é, então. É. é porque é. A preguiça, né? É. Mas você tem vontade de sair, assim? Você acha que você vai sair alguma vez? Se você sair, você ganha fácil, né, cara? Eu ganho pra fácil, política. mas eu jamais Deputado na política. Deputado federal. Não. Já Deus deve ter pedido eu. pra você se filiar ao PL aí e sair, né? Ah, tem que fazer a minha filiação, é que a gente quer fazer a minha filiação com o Bolsonaro e a Michelle e o Valdemar juntos, né? Ah, então você vai filiar, então? É, ainda não fiz. Eu ainda não falei A Michelle vem pra alguma coisa? Você nos bastidores pode não contar sei, isso aí? Eu também não ia contar pra você, né, querido? <risos> <risos> Se coloca no seu lugar, tá? tá não assim. <laughs> é assim. Ô, sim. Cara, eu tava vendo você falando, cara. Você veio do Uruguai com nada no bolso, né, cara? Uhum. Com pouca grana igual a vocês de Uberlândia tudo mais é tipo isso né? não mas, mas <laughs> é, você veio acreditando é assim você veio você não <laughs> tinha não, era muito não tinha nem carteira de motorista cara então você, não, você, mas você já pensava em ser maquiador alguma coisa você não, veio para eu prev... queria assim eu porque eu não tenho filtro né vou ser Pode sincero falar, é. eu nunca gostei de ser pobre nunca eu tenho pavor de Pobreza, porque só que porque a minha infância de pobre, ela não foi a infância romantizada das pessoas que a gente vê na novela, entendeu? Ah, eu nasci pobre no Nordeste, a gente tinha um poço de água e comia cuscuz. Não, a minha, a minha pobreza não foi essa. Foi prostituição, foi fome, foi frio. Então, tudo que tinha a ver com pobreza, me deixava inseguro, né? Porque a insegurança alimentar, a insegurança de moradia, tudo que uma pessoa não quer ter, né? Insegurança de alguma coisa. E aí o que eu fiz foi trabalhar de tudo que é jeito para tentar fazer a minha carreira acontecer. Mas ela aconteceu da maneira mais esse improvável, no sentido de que eu fui da a primeira geração de celebridades do Instagram, nem assistia isso, entendeu? Não existia, eu fui a, prim a primeira geração. Existiam as pessoas famosas no YouTube, uhum. mas não eram consideradas celebridades. E existiam os atores famosos. Mas realmente não existia é, a cota de figura, que, figura pública para quem era da internet. E, e eu. O Instagram tem 12 anos, né, mais ou menos, é uma plataforma nova. Dez, 12 anos. Uhum. E eu fui dessas primeiras pessoas que abriram conta no Instagram. Tipo, o TikTok hoje é viral, sabe? Com as contas novas. Uhum. É, foi assim com o Instagram. Então eu já entrei no Instagram sendo um maquiador viral do Instagram. Qual foi a grande questão? Que eu não tinha assim naquela época não tinha definição exata para isso mas eu sabia que dava dinheiro, que quanto mais seguidores, quanto mais as pessoas ficavam me vendo, mais cliente eu atendia no salão. Entendeu? Porque as pessoas vinham se atender no salão por conta do Instagram. Mas... Você já postava uhum. as makes que você fazia. Exatamente. A então, galera pedia, uh, que uh, era maquiar com é, você. Mas a renda ainda era seu trabalho. Você fazia uma foto era ali e o cara ia lá para você fazer maquiagem, a maquiagem dele. É, é, um... Não, nessa época não tinha, por exemplo, publicidade, uhum. essa configuração de, de publi. Publipost, uh, colab uhum. não tinha essas coisas. Isso, isso aí é, é algo recente. Acho uhum. que tem uns sete anos, talvez. E, assim, nos últimos quatro anos que a Publi, ela se tornou algo muito forte no patrocínio mesmo. Mas nessa época não tinha. Mas tudo aconteceu de maneira muito natural, né? Assim, eu sempre fui bem futurista porque o fato por exemplo hoje o que o que, que é o que mais tem hoje meninos maquiados com barba na internet tem muitos né algo muito viral só que há 10 anos atrás eu era o único que fazia isso e a própria comunidade LGBT achava aquilo muito chocante muito muito estranho muito forte entendeu mas eu sabia que eu estava sendo futurista. Futurista como a Madonna começou a utilizar maior e hoje a Beyoncé deu continuidade. Hum. E se ela não estiver com aquele maior, não é a Beyoncé, né? E da mesma maneira que a Beyoncé lançou a moda dos cabelos enormes com ventilador, e, e todo mundo, né, aderiu é, a Jaylo, Jennifer Lopez e tudo mais então. Eu acho que você ser uma pessoa futurista faz toda a diferença quando você quer ganhar dinheiro uh, a longo prazo. Sim? Mas muito dinheiro. A Anitta foi muito futurista, por exemplo, em apostar que o funk poderia ser um ritmo que as pessoas fossem ouvir de maneira mundial. Ela foi futurista. Hoje, nós estamos vendo no mercado da música que a música, o mercado mundial, ele quer as músicas que são tradicionais de cada país. Eles não querem mais o pop tradicional, sabe? Aquele uhum. popzinho, que todo mundo com aquela melodia. Eles querem as músicas... Que tem de melhor em cada país. É. Aí, por exemplo, o Shakira lançou uma música agora, que é uma música mais meio eletrônica, mas ela no Grammy, acho que foi, ela, como o parceirinho dela que fez a collab Argentino, ela mudou a introdução da música e colocou um tango. Uhum. Entendeu? Então, a Anitta faz isso com o funk. É, você ser futurista é, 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 é o, o caminho do sucesso em todas as áreas. O Bolsonaro foi extremamente futurista há 20 anos atrás, né? quando ele se posicionava contra a esquerda, quando ele falava que o centrão era a esquerda, quando ele se posicionava contra a imprensa, quem, em sã consciência, dependendo da imprensa para tudo, porque não tinha internet, vai lá e compra uma briga com a imprensa? Só o Bolsonaro, mas ele estava sendo futurista, ele estava olhando o que ia acontecer há 20 anos atrás, né? há 20 anos na frente. Né? Então assim, eu sempre fui bem futurista. Cara, mas você é muito corajoso também, porque eu já vi assim, por exemplo, no seu não, primeiro, no seu primeiro salão que você maquiou lá eles não te deixaram ficar porque sua maquiagem era muito diferente, é, muito era forte, né? O dono do salão falava isso que eu era péssimo, que eu, que eu não ia sair do lavatório, mas eu, eu... Sei lá, eu acho que quando eu cheguei assim no, no Brasil, que, que, que eu ainda tive essa oportunidade de ser humilhado, bem humilhado. Porque o trabalhador, ele é humilhado às vezes. Às vezes tu pega mesmo um patrão fio da puta. É, mas eu também sempre entendi que eu, que eu era uma pessoa que florescia na dor, entendeu? Então, assim, quanto Você mais. Você foi forjado na dor, Quanto né? mais eu apanho. Porque vira uma questão de honra uma coisa. Às vezes eu tenho um desejo pessoal, sabe? Mas eu não tenho a força para realizar aquele desejo. Eu tenho um desejo, tenho um sonho, tenho uma meta, mas eu não tenho a força para correr atrás. Agora fala para mim que eu não vou conseguir, para tu ver o que, que eu faço. Eu passo por cima de, de quem for, eu atropelo, eu sou sanguinário quando as pessoas me subestimam. Então, essas pessoas esse dono do salão que falava que eu era um péssimo maquiador que eu nunca ia sair do lavatório ele foi essencial para que eu me tornasse quem, quem eu sou porque eu saí daquele salão é, com sangue no olho para ele ouvir para que ele ouvisse tanto o meu nome entendeu eu uhum. queria que ele ouvisse o meu nome que, que um dia ele ele ouvisse o meu nome que um dia ele não conseguisse não ver o meu rosto e hoje é assim, tanto assim que as, as clientes daquele salão até hoje me mandam mensagem falando Nossa, fulano perdeu, é um grande profissional, ninguém, ninguém no salão nem imaginava que você chegaria tão longe Teria sido tão bom para o salão e teria mesmo, porque hoje, por exemplo, na, na minha palestra Eu poderia estar enaltecendo o dono desse salão ao invés do, da dona de um outro salão que eu trabalhei Que foi muito mais legal Claro. Entendeu? Porque eu sempre tive honra e eu era um excelente assistente, tá? Eu era assistente na época e eu era um profissional que assim, o cabeleireiro olhava para mim só pelo olhar. Eu sabia qual material ele precisava. Se era um pente, se era um secador, se era escova, se era fixador, se era babyliss. Era só ele me olhar, porque eu sempre fui muito atento, né? É... Você já saiu lá do Uruguai falando mais de um idioma? Não? Você eu aprendi falar aqui. Que... Uh -huh. eu, eu morava em Florianópolis, na Praia dos Ingleses, e eu trabalhava no centro, dá mais ou menos uma hora e vinte de ônibus, quando tem trânsito assim. E no terminal de Canasvieiras, que é na metade do caminho, mais ou menos, tem uma biblioteca pública, que as pessoas deixam livros... E aí uhum. outra pessoa pega, lê e devolve, sabe? Tipo, é, não é uma biblioteca pública, é, é um, uma prateleira. Uhum. E as pessoas fazem isso. Aí eu comecei a pegar livros e eu lia. De inglês. Não, de português. De português. Pelo tá, amor de Deus. Não, fala assim, que você <laughs> aprendeu a falar inglês depois. Eu não Sim, sei se... mas... Não foi nessa época que você se esforçou. Né? Meu inglês no foi mais chique. Eu fiz intercâmbio em Los Angeles, mas... Mas eu aprendi a falar português assim... Caras... Você aprendeu português lá na... na. Lendo livros que eu pegava na rodoviária. Porque no, seu no... português não era bom também quando você. Veio não, pra não cara. falava nada. Não ent... Eu nem entendia. O meu ouvido, eu tinha bastante dificuldade. Até hoje tenho, até pro inglês. Mas o meu ouvido era muito ruim. Meu ouvido de português. Uhum. Muito ruim. Cara, mas isso é meio autodidata, porque. Tanto é. maquiagem você também não fez. Você tinha um meio que, sei lá, você, você tinha o seu traço já, você fazia a sua maquiagem, uhum. você aprender a falar português. Cara, você catou um livro lá e você lia e, e, e dessa forma você ia. Lógico que você estava convivendo com as pessoas falando português o tempo todo. Isso é, é parte do processo. Sabe mas. O que eu acho que influenciou. Mas não é simples assim, não, cara. Sabe que que não. Que, o que eu acho que influenciou bastante? As pessoas. Aqui no Brasil, por exemplo, a educação. Pública, ela está bem viciada, está né? bem sucateada, uhum. e as pessoas elas não têm a consciência de que a educação inicial e, e a escola em si, ela não é para você aprender realmente o que você está ali estudando, é para você estimular o seu cérebro a criar novas, no, novos caminhos neurais, correto? E esses novos caminhos neurais, em algum momento, quando você é um adulto, eles se encontram e fazem com que você seja bom de resolver problemas, de enfrentar situações, de tomar decisões, entendeu? De maneira analítica, correto? O que as pessoas chamam de intuição, que não é mais do que um acúmulo de informações que a gente recebeu na infância e que o nosso cérebro faz meio que um cruzamento de dados e ele te ajuda a tomar decisões. A educação pública do Uruguai é excelente. Com cinco anos, tu já sabe ler. Com seis anos, tu lê e escreve perfeitamente. Então, assim, tu sai da escola pública do Uruguai... Um, um pensante. Com um nível de, de, de desenvolvimento intelectual muito maior que aqui no Brasil. Muito maior. E no Uruguai não tem influência política. Não tem. É proibidíssimo. Lá não, não tem doutrinação? Não tem doutrinação. Bies, doutrina. Zero zero. A escola é para você aprender conteúdo histórico, científico e literário. Não e tem não professor fala, de direita, de não esquerda. Tem, o professor não tem lado político. Não tem. Então, aqui no Brasil, quando eu cheguei no Brasil, apesar de eu não falar português, de eu não ter terminado o ensino médio, e intelectualmente falando, por conta de eu ter recebido uma educação pública sem influência política, eu era muito mais desenvolvido e eu via isso no salão. As pessoas não conseguiam resolver o básico isso aí é a educação a educação no Brasil no Brasil precisa muito de mudança é para ontem porque as gerações a, a por exemplo as gerações assim com todo o respeito quem está nos assistindo e quem é de esquerda mas as gerações é que for, que passaram pela escola nos governos do Lula e da Dilma hoje é um bando de gente burra um bando de gente burra que não sabe burra mesmo se assim, burra que, que, que é desesperador. Para quem é empresário, é desesperador. Essas pessoas que têm 20 anos, 25 anos, e são burros. Assim, As pessoas vão ficar sem emprego daqui uns dias, não vão ser contratadas. Não, não é que elas vão ficar sem emprego, elas não têm emprego. Elas não conseguem. E quando elas. Elas não são empregáveis, né? Não são empregáveis. Exatamente. Então isso é, é, é a educação. Mas isso é, é de propósito, a, a educação, você não acha? Gente, claro, que, isso é é claro é que é proposital, é para manter o Mas é claro que é de propósito, porque quando você quer influenciar um ser humano politicamente, você tem duas opções: ou você influencia ele de maneira racional, ou você influencia ele de maneira emocional. Como mais que você vai influenciar o ser humano? Se não for assim, então, assim, de maneira racional, as pessoas que pensam, né, que as pessoas ficam falando que a direita é fanática, a direita não é fanática. A direita está si de pessoas que acham que o Bolsonaro deveria mudar algumas coisas, uhum. mas que entendem racionalmente que a economia, o plano de economia, o plano para o Brasil que ele tem é muito melhor. A pessoa de esquerda, ela quer o quê? Ser amada, ser acolhida, ser aceita. Ela não tem um planejamento estratégico. Entendeu? Então, assim, quanto mais burro é, é o cidadão, mais fácil fica você manipular ele de maneira emocional. Sim. E você vê isso não só na política, você vê isso nas músicas. Quem é o público que consome certos tipos de música? Tem, tem um tipo de música que é só consumido por gente que não sabe escrever, que não sabe ler. Que, assim, que sabe ler e escrever, mas não, não corretamente. É um funcional. Então, assim, tem um tipo de música que só atende pais ausentes, que tem vários filhos com várias mulheres, mulheres que têm vários filhos com vários homens, gente uhum. promíscua, gente sem comprometimento, gente que gosta de drogas. Tem um tipo de música que só atende essas pessoas, que se você me colocar para ouvir, eu não vou sentir nada, não vai me interessar. Por quê? Porque os meus sentidos primitivos, é, eles existem, mas eu, eu sou um ser racional. O meu cérebro tem conhecimento, foi treinado. Essa é a grande diferença. Então, agora voltando ao assunto inicial: como que eu faria para conquistar o público de esquerda? Se eu quiser hoje fazer um movimento na internet para conquistar pessoas de esquerda e futuramente convertê-las para a direita, é muito fácil. É só eu entrar na mente deles pela, pelo lado afetivo, é mais fácil. Difícil é conquistar um público de direita, tá? Você Porque, tem que comprovar queri fatos. Querido, para você conquistar um público de direita, você tem que ser honesto. Você tem que saber falar, saber escrever. Tem que ser lógico. Estatístico. Pra conquistar número. um público de esquerda, querido, é só eu tirar minha roupa. Porque é pela emoção. Se eu tirar minha roupa, querido, mostrar a bunda, mostrar a mala, isso já é suficiente. A Anitta construiu o público dela assim: o que, é que ela faz? só na nua, pronto entendeu? tu hum. já viu as letras das músicas das últimas músicas eu acho, ela é extremamente inteligente mas as letras dela Sim. falam o que? nada mas, cara, fala com o público dela é, né? mas é isso ela é extremamente inteligente você não pode tirar o mérito hum. da capacidade dela só que ela vende para um público específico. Ela é inteligente. Ela vende para esse pessoal. Porque ela sabe que o público que ela escolheu servir uhum. é um público que não precisa de muita coisa. Entendeu? É. Brasil, né? É, essa é a grande questão. Cara, Agora, é triste, agora tudo tem um lado bom e tem um lado ruim. Por exemplo, para mim como LGBT. Como imigrante, eu viver no. Porque é, eu, eu trabalho para o mercado genérico, né? Porque hum. as minhas clientes são todas as pessoas que têm dinheiro para comprar o meu produto. Mas eu sou de uma comunidade específica. Eu sou da comunidade LGBT. Então, para mim, eles serem mais focados nas necessidades é, humanas e emocionais do que serem racionais vale muito a pena porque eu me destaco muito fácil entendeu difícil uma coisa olha só uma coisa é você se destacar no mercado onde só tem gente foda mega inteligente outra coisa é você se destacar numa audiência num, num, num setor onde só tem gente que não pensa é muito mais fácil você reinar aqui, entendeu? Você acha que então, é mais reina. fácil hoje aqui no Brasil você se destacar, então? Sim, muito fácil por conta do nível intelectual da das pessoas. É, é porque assim, o, o que vocês têm que entender é que eu sou uma imagem que tem prestígio na direita, mas visualmente eu sou, faço parte da esquerda. Sim. Eu sou um gay assumido a Minha sexualidade é pública, eu sou afeminado, eu uso roupa de mulher, eu uso salto. Isso é. são todas as características visuais para eu fazer parte da comunidade de esquerda. Mas os meus valores são de direita, correto? Você tem um estereótipo que a esquerda é. quer. Então o que, que acontece? Aqui na esquerda nós temos um estereótipo, um discurso e uma identidade visual a, a ser seguida que eu não sigo você tá entendendo Cara. é só você olhar para a identidade visual de outros vamos falar agora de LGBT o Agostinho vamos olhar para o Agustinho e outros LGBTs famosos do Brasil é destoante a nossa identidade visual a nossa comunicação é, a nossa maneira de ser A nossa maneira de se apresentar Até a nossa maneira de contar A nossa própria história uhum. Entendeu? Cara, mas isso não é Tudo só o pensamento isso, Mas é isso que eu ia te falar só o lado. É, é completamente diferente Por que, que é diferente? Porque vocês são realmente pessoas diferentes Porque o, que vai, o que vai te mudar São seus pensamentos Não é, não é sua opção sexual é, sobre a opção te, sexual é, o que vai pô, te mudar é exatamente não, é, mas, o que mas a, ori a orientação é, é como você sexual pensa ela muda também a orientação sexual ela muda em que sentido você fala por exemplo as pessoas tem coisas que você tem que pensar que é no detalhe por exemplo tá. é muito mais fácil para mim você tem filhos sim quantos dois na verdade então, três dois um casamento tem <laughs> um ré então então como três, como que você olha você olha para você você olha para o Agostinho e você fala putz o agostinho ele é mais jovem que eu e ele é muito mais rico mas eu também sou muito mais rico porque dentro da minha orientação sexual tem a economia com filhos quanto que você já não gastou com três filhos só para formar Sim. três filhos tu vai gastar no mínimo 300, 3 milhões. 300 mil reais por cabeça, se jogando. Não, bem mais. né? Ah, 3 Não. milhões hoje pra formar um filho. 3 milhões para formar um filho. É, é porque você começa na, na escola tá fundamental ali até. Né, até então, formar. assim, a gente tem. Você tem que idade? 50. 50, eu tenho 32. Você entende que quando eu tiver a sua idade, só de economia de filho, eu vou ter na minha conta 9 10 milhões mil de reais? reais. Uhum. Então, assim. Tudo que nós somos influencia. Com certeza. Mas você pensa nisso assim, pra... oh. você não quer ter filho para economizar uma não, assim? não, não, não estou falando. Não, pelo amor de Deus, eu estou te mostrando que quando sim. você tem tem quando você tem escolhas, você tem também sim. resultados. Tem você tem consequências, correto? Sim, sim. Então assim as pessoas olham de fora, ah, e o Agostinho viaja para fora. Todo mês, claro. Se eu tivesse filho, que eu não poderia, né? Porque uma viagem internacional é 15 mil, 15 mil por mês. É o que tu gasta de plano de saúde, entendeu? É. <laughs> é, e no meu caso, quando eu viajo, é, é quase que necessário que eu leve minha, meus filhos, por exemplo. É. Se eu for sair... o seu é uma viagem de 15 mil para você, a minha sairia por 60. São, é tem sabe, isso tipo também, assim, né? É eu e mais três filhos, né? Seriam 60 mil a minha tá viagem, já já fica bem mais Então claro. assim tudo influencia tudo influencia ah, eu, eu penso em tudo eu penso em tudo por exemplo relacionamento eu quero ter um relacionamento eu deveria ter apostado nisso antes de ter construído tudo que eu construí porque hoje para mim ter um relacionamento é uma transação financeira não é mais um relacionamento você fica com o um pé atrás assim não é ficar disse... com o um pé atrás é uma trans... é uma transação financeira sim me amei! Não, mas ainda que você faça uma. Vamos supor que você faz um contrato de separação total de, de bens. Mas e no dia a dia, nos lugares que eu frequento, nas viagens que eu faço, consegue me acompanhar? Não é fácil. Entendeu? Agora, uma pessoa que elas, elas conheceram lá na adolescência, construíram um patrimônio juntos, entendeu? Porque assim, a sua esposa ficar em casa cuidando da casa e dos filhos faz com que ela seja totalmente partícipe do que você constrói Claro que você está fazendo, mais, né? por... ela está cuidando. Você né? só assim, assim, pode estar tá é, produzindo porque ela está. Até porque, por... ela, tá... até porque ela se anulou claro. para você florescer corretamente. Sim. 100%. Correto? Então, uh, mas você tem um patrimônio que foi construído a dois. Quando você construiu o seu patrimônio só, assim, sozinho e você quer ter um relacionamento, é uma transação financeira entendeu? Total. É, influencia bastante, claro. você vai crescendo na vida, o seu nível cultural muda, né? o nível cultural afasta as pessoas. ah, eu sou uma pessoa que entra e sai de qualquer lugar, sim. mas o nível cultural afasta as pessoas. hoje, hoje, por exemplo, eu adoro frequentar o Rosewood, que que é um hotel aqui em São Paulo. É, que lá você consegue comer um risoto por 130 reais. Muita gente pode pagar. Muita gente pode pagar 130 reais hoje. Porque a média de São Paulo para comer num restaurante é 80, né? Então, Sim. Né? Mas nem todo mundo frequenta aquele restaurante. Porque Porque não é só você conseguir pagar o prato. É a roupa. É a postura. É o perfume. É a bolsa. Entendeu? É o carro. Você está entendendo? Então, assim, isso vai inibindo as pessoas. Esporadicamente na internet, para isso não me prejudicar, porque isso também te afasta, né? Você não pode ser na internet aquela pessoa que vive uma vida totalmente paralela ao resto da população, muito menos do teu cliente, né? Então, o que, que eu faço? Eu mostro para as pessoas que é o meu dia a dia ali, um dia a dia normal, que, que, que eu consigo frequentar vários lugares, que eu sou, não tenho frescura para comer para eu tentar mostrar para as pessoas que a gente não tem uma diferença social muito grande. Então, elas sabem que existe, mas, mas aquilo não se torna é, um fator de não querer mais me acompanhar porque não se identifica comigo, né? Uhum. Verdade, você tem que então, ter uma identidade ah. né, com a sua galera ali, né? Você tem ah. que mostrar para elas ah, que não você... Eu tenho uma identidade, mas é você não se afastar da audiência, né? Não, cara, mas é muito triste pensar assim também, né? Porque você não tem problema com, com solidão, não, cara? Mas eu não sou sozinho, eu não sou solitário. <laughs> eu tenho várias pessoas que me amam não, que eu também. eu falo também. assim, de ter um relacionamento, sabe? De, de, de sonhar alguma coisa junto, assim, de prosperar claro junto. Claro que eu tenho. Não, prosperar junto não, eu quero uma pessoa já pronta. Eu tô pronto. Porque imagina se eu vou querer... Assim, claro, nada impede que amanhã eu não me envolva emocionalmente com uma pessoa. E aí, é claro, eu vou olhar para ela e vou falar assim, eu vou pagar uma faculdade para você, eu vou abrir um uhum. negócio, eu vou te ensinar a administrar e tu vai ficar rico porque eu quero um macho que me dê presentes caros. De repente, eu posso fazer isso? Posso. Eu já conheci várias pessoas que fizeram e dá muito certo também, né? Hum, vai ser um problema isso aí. Se então. isso não despertar o gatilho de eu ser a mãe dos meus irmãos, né que é o meu trauma de infância, eu, eu, talvez eu hum. consiga fazer. Né? Mas Sim. não tá nos meus planos. Bom, você acha que é pode só, despertar está, gatilho aí ainda? A gente está, está só conversando de coisas de bastidor, de você ser uma figura pública que são reais. Ah, o, o caçamento, o relacionamento e, e até... Na verdade, sim. A gente está falando isso como se fosse exclusivo de pessoa pública, mas não é. Hoje, o casamento ele é uma transação financeira para qualquer pessoa. Sim. Se a pessoa ela tem um apartamento, uma cassinha, minha casa, minha vida, só que só tem aquele imóvel e ela se separa, ela compra o que com aquele valor? Nada. Não compra nada porque minha e ela casa. Ela tinha uma casa que ela não vai ter mais porque tá aquele vai ser partido, é vai tran... ficar para ninguém. É uma transação financeira. É verdade, verdade. Eu, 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 agora essa a configuração de, de família, a configuração de, de moradia e de casamento, eu sempre entendi que era uma uma transação financeira desde criança, porque só pelo fato da minha mãe, a gente não passava fome quando era eu e o meu irmão. Aí veio a primeira, a gente começou a diminuir o padrão de vida. Quando a gente estava em quatro, a gente começou a passar fome. Então, para mim, ficou muito claro já naquela época que é, filho, ele também é uma transação financeira. Ele tem um custo. Não existe esse negócio de, ai, aonde comem dois, comem seis. Desculpa, não. Aonde comem dois, três ficam apertados e quatro vão passar fome. Essa é a verdade. Não tem essa é, de pôr mais água é, no feijão. É. Né? Agora, um pão para dois é partido ao ah, meio. Então ah, cada um come meio. Agora, um ah, pão partido em quatro já é uma fia para é, cá. É uma fala que dói, que vai as pessoas talvez possam se sentir conscientizadas. Mas é uma fala que doe incom... e que vai incomodar muitas pessoas. Mas é a verdade. Onde Sim. comem dois, não comem seis. quera você ou não. Entendeu? Cara, você e, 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 falando isso é, é fácil de entender, é porque, porque é um jargão pessoa, muito, as, muito se comum, pessoas, né? Se as pessoas entendessem que, que tudo aquilo que é impulsivo das emoções faz com que elas é, tenham uma vida sofrida, elas seriam menos impulsivas. Entendeu? Então, assim, ah, acabei de conhecer uma pessoa, nossa, tô mega apaixonado. Pá, vamos ter um filho. Sabe? Não tô falando de mulher, tô falando de homem ou mulher, ah, foda-se. Sim. sim. Aí não deu certo, três anos juntos, não deu certo. Vou conhecer outra pessoa, ai, vou conhecer outra pessoa é incrível, agora é o amor da minha vida, vou ter um filho. Porra, daqui a pouco tu tá com seis filhos de três pais diferentes, pela amor de Deus. Tu acha que tu vai, tu tem que ter um salário de quanto para sobreviver? Uhum. Então essas são coisas toscas que as pessoas não pensam. E nessa o valor tem dedicação de tempo, né, cara? Você falou, hoje você sabe o quanto seu tempo vale? Uhum o sua as presença. pessoas não sabem as pessoas não não, não sabem não estou dizer. as pessoas têm que ter filhos né eu acho incrível esses esses abrão do Instagram que tem hoje né os abrão de Instagram que tem nove filhos dez filhos eu acho incrível enquanto traba estiver trabalhando para bancar né é essa é a questão porque né porque ficar fazendo filho para sobrecarregar o sistema único de saúde também é você ser muito filho da puta né? Cara, hoje o taxista que veio entregar, de trazer a gente que ele é de Vitória da Conquista, né? É. Eu tava falando que lá em Vitória da Conquista a galera tem filho pra ter mais Bolsa Família, sabe? O cara tem cinco filhos. Sabe que, é, Não querendo puxar a Sardinha pro Bolsonaro, mas já puxando, porque ele é muito bom, né? De gente ele é um excelente gestor. É, vocês sabem que. É, o, durante a história do, dos benefícios sociais, o pobre perdia ele quando começava a trabalhar. O Bolsonaro conseguiu fazer com que, quando o beneficiário de auxílio social é, começasse a trabalhar, ele ganhasse uma bonificação. Não me lembro se era de 200 ou de 300 reais. O que, que começou a acontecer? As pessoas começaram a prosperar. Porque além de ganhar o Bolsa Família, ganhava o salário do trabalho que ela fazia. E além do salário, tinha bonificação. Tipo assim, se você for trabalhar, você vai ganhar mais. Estímulo. E foi assim, é, é, vamos ser bem sinceros, a pandemia foi muito boa para o pobre também. Porque o pobre estava ganhando um puta de um, de um auxílio e o Bolsonaro era a favor de continuar trabalhando. Sim. Eu via isso no meu Instagram, as pessoas falando assim, Agostinho, é, faz uma promoção no dia tal que cai o meu auxílio. Entendeu? Então, assim, as pessoas estavam conseguindo pagar o aluguel, fazer mercado e comprar um coisinha de uso pessoal. Cara, de o, pessoal. o taxista tava falando que lá em Vitória da Conquista, na época do Bolsonaro, ele tinha é, tirado a obrigação de pagar a conta de energia o pessoal lá de, uhum. né, de Vitória da Conquista Era uma, da, da Bahia assim, lá né é. tinha dado um benefício na energia e que aí agora voltou o governo atual que o pessoal lá tá reclamando que eu tipo que pô, tem quatro meses que minha conta de energia tá atrasada o cara o cara não pagava a conta agora ele paga a conta e tá com a conta atrasada mas eu vou te <laughs> falar é uma coisa legal que pelo menos tem muito mais amor hoje em dia, né? Você pode não ter grana, mas amor você tem mais. Amor de cu é rola, querido. <laughs> Quem é que vive de amor, ai que preguiça. Até pra amor, o dinheiro é incrível, né? Porque se, assim, ai, ah, tô carente, eu quero me sentir amado, eu chamo uma garota de programa. Pronto, tu se sente amado assim. Cara, o, o, a galera <laughs> é. fala que não, mas a parte econômica é muito importante porque ah, ela te dá todo tipo de liberdade. É claro. Cara, ah, você eu só, tendo eu, condição financeira... Eu, é, né? Olha, eu vou te falar. para mim é assim. Ai, eu não quero riqueza, eu não quero acumular riqueza, eu quero viver de resgatar animais de rua. Maravilha! O capitalismo vai te dar isso, vai te dar grana para tu alugar uma caça, um sítio, resgatar cachorro e ter dinheiro para pagar ração. Ah, eu quero ser vegana, eu não quero comer carne. Meu amor, com o dinheiro, tu compra um terreno e planta o que tu vai comer. Entendeu? Ai, Aí eu prego um monte de ai, família eu, eu, ali para cuidar eu da horta. Eu quero ser você. ativista LGBT. Amor, com dinheiro, tu aluga uma casa, arruma os quartos e acolhe LGBT, que foi botado pra rua pela família. Sim. E paga uma bolsa de estudo. Para tudo, ah, é porque eu só quero saúde. Sim, com dinheiro você paga um bom plano. Ah, mas eu quero é moradia, eu quero é, comida. Com dinheiro você tem tudo isso e muito mais. Agora, dinheiro você só tem num país próspero, né? E país próspero não é país comunista. Cara, hoje cedo a gente estava com um é, convidado é, equação, vegano aqui, né? A equação é muito simples, sabe? Uhum. Esse, esse convidado vegano ele catou o celular dele aqui. Pop, entrou no aplicativo, olhou os restaurantes mais próximos que tinha comida vegana. Ele falou, ó, vou nesse aqui, ó, cinco estrelas ainda, vou lá comer nesse restaurante. Imagina se fosse um país socialista. Todos os restaurantes eram do governo, todos os um restaurantes iam comida. servir o mesmo prato. <laughs> O cara não ia poder escolher eu, nada. É, eu tenho aversão de socialismo e comunismo. A aversão. Desejo a morte de todos os líderes. Você já viajou pra algum país? Deu, não, socialista? Pra nenhum. não, não foi para Cuba, não? Não, não dou dinheiro para esses países, não. É mesmo? Eles estão na merda, tem que. É porque a gente tem que entender que quando a gente consome. Ah, não gosto, mas consumo. Tu tá capitalizando a pessoa. Essas pessoas que consomem marcas de cosméticos de influenciadores de esquerda estão capitalizando a pessoa. E a pessoa vai usar o dinheiro seu para investir nesse sistema. Entendeu? Tem muito influenciador de esquerda vendendo não, cosméticos? Da beleza, assim. a todos. Quase todos. Sério? Da beleza, quase todos. Aham? Pô, e você não, não tem problema, não, com essa rede social, tipo, de derrubarem ela, você ficar enxadobando, não tem isso, Não, não. Eu nunca fiquei. Algum, algumas pessoas que eu conheço que são de direita já me reclamaram sobre isso. Mas tem um pessoal que se passa, né? Porque o pessoal nunca. As pessoas reclamam que foram bloqueadas, mas elas nunca leram os termos, os termos do Instagram. Uhum, é só você ler. Se você lê e entender, você não vai ser bloqueado. Eu nunca fui bloqueado, nunca, desati, nunca perdi a minha conta. E eu uhum. sou uma pessoa que se expõe. E eu já, tive, já teve mutirão. Pra, pra derrubar meu Instagram. E nunca foi derrubado. Eles entraram se você denunciando não, se o você Instagram? Não, claro, se Tinha grupo. Lá, na, em 2018 tinha grupo no Facebook, né? Com uhum. milhares de pessoas de esquerda que denunciavam o meu perfil. Não caiu. Nunca caiu. Nunca tive Shadow bem. Nunca tive nada. Zero. Você tem hiperfoco, Agostinho? Aham. Uhum. Tem? Já fez teste aí também? Já. E aí? 130 e alguma coisa. Eu falei que você era autodata do cara, mas <laughs> não, você está não tá bem acima uhum. da média, muito acima uhum. da média. Sério? Não sei. Sim, a média no mundo é 100, a do Brasil é. Ah, eu fiz, é 80. achei interessante. Mas... Você não quis entrar em nenhum grupo, não? De pessoas com super habilidades? Tipo naquele. Menta, não tem um? Sim, sim. Ah. Ah, achei interessante. Você foi convidado para entrar nele? Não, mas eu olhei no Instagram, aí eu olhei a cara das pessoas, tinha cara de esquerdista, falei, isso, eu vou me incomodar. <laughs> não não cara. é cara. Porque eu sou assim, né? Mensa. Mensa. Mas eu queria muito conhecer. Você tem o, o seu QI, dá pra você entrar nesse, nesse grupo? Dá, não sei. A avaliação. Eu fiz como neurologista, é, né? Eu acho que é 130... É, eu acho que acima de acho, 130 eu não lembro se foi 132 ou 138, é. uma coisa assim. É, é, é 138. Mas agora eu não tenho habilidade tipo matemática, é mais. É... Comunicação. É, é porque tem um que é outras habilidades para tipo resolução de problemas, sabe? Uma coisa assim. Sim. Uhum. É. E é isso que você faz muito bem. Você é. soluciona os negócios com facilidades. Eu acho que eu sou bem prático para desconstruir coisas, né? Para simplificar. Aham. Uhum. Quando você simplifica fica mais fácil de entender, né? Foi por acaso que você entrou num salão quando você veio pro Brasil? Não, foi porque eu pensei assim, olha, não tenho condições de estudar, não vou conseguir fazer faculdade, o que que eu posso fazer que não precise ter ensino médio completo? Sou a área da beleza. Pronto. E aí você entrou num salão? Hum, você nem gostava. Não. Agora sim ou não, ainda é uma profissão puramente? Hum. Eu gosto de fazer algo que me dá dinheiro, mas pode ser qualquer coisa. Quer dizer, é, você acha que você poderia ter prosperado? Qualquer coisa que não seja imoral, né? Sim. Sim. Você acha que você poderia ter prosperado se você entra em outro negócio? Sim, por exemplo, se eu tivesse. Na época eu tivesse montado um cachorro quente, hoje eu venderia franquia, né? Eu, Caralho, eu seria aquele cachorro quente que tá em todos os aeroportos, sabe? Porra, seria riquíssimo também. E daria, ah, estaria na mesma situação, só que seria do cachorro quente. O negócio é que você não, não se abstém pela situação, né? É, é sempre pensar em mais. É, é, é eu, tipo, é o... eu volto a te falar, eu nunca fui é, emocional. E a Bíblia fala que o coração é enganoso, né? O coração é enganoso. Exatamente. É, é, nessa, é nessa coisa do emocional, do coração enganoso, que as pessoas ficam 10 anos estudando alguma coisa e quando se formam, se arrependem. Entendeu? Porque não pararam para pensar. Você é um cara religioso? Aham. Uhum, Lê a Bíblia? Uhum. Vai na igreja? Aham. Uhum, Sim, igreja? mas eu, eu leio a Bíblia e eu racionalizo tudo que tem na Bíblia. Bom, então, você é adventista. Eu vou na é, a igreja evangélica, né? Adventista não come carne. Sim. E, e apesar de tudo você segue todos os padrões, mas é dentro da sua, dentro do seu entendimento, né, cara? Não é, não é. existe um assim, bitolado qual, ali religioso. Qual é a grande? Eu sou muito racional, então qual é para mim a grande questão de você ler a Bíblia? Eu acho que todo mundo deveria ler, porque a Bíblia você pega aquilo que é espiritual, que é religioso, correto, que é um outro mundo mesmo, mas você traz pro racional e faz todo sentido racionalmente falando, tudo que tem na Bíblia é, é positivo para o ser humano não tem nada na Bíblia que tu olhe e fale assim, olha, racionalmente isso aqui está errado, entendeu? racionalmente falando, isso aqui é crime, ou isso aqui pode me, me trazer consequências negativas, não tem então, por exemplo uh, vocês ficam o tempo inteiro aqui tentando procurar fazer alguma coisa nova que possa viralizar Criar Sim, algo de novo, algo que possa destacar vocês? Ah, eu procuro ter uma conversa agradável, acho que é a prioridade. Mas, mas assim no trabalho, vocês procuram? Sim, Sim. É, são caminhos, tudo. né? Por exemplo, essa aí é uma grande dor das pessoas, principalmente na área da beleza. Eu preciso desenvolver uma técnica, eu preciso desenvolver meu método, eu preciso inventar uma combinação de cores, uma técnica de maquiagem. Querido, em Eclesiastes fala o quê? Que não há nada debaixo dos céus que, que não tenha sido criado. Mas que as coisas são é, rotativas. O que era, vai ser e o que é, vai ficar para o passado e vai voltar no futuro. É cíclico. Então, assim, por que, que eu vou me matar tentando desenvolver uma técnica de maquiagem? Se eu posso fazer o que está lá na Bíblia, que é pegar a maquiagem dos anos 90, que ninguém está usando e fazer uma reciclagem para os anos 2023. Pronto, eu vou aparecer na internet com uma maquiagem que nunca ninguém viu, que eu vou que eu vou ser visto como alguém inovador, mas na verdade eu tô fazendo o que tá falando na Bíblia. Em Eclesiastes. Pronto. Simples. Tudo e, tem uma cópia E eu ainda não vou ter a dor de ter que ficar me matando para criar alguma coisa. É isso. Qual que é a passagem da Bíblia que você mais gosta? Hum, eu amo Salmos, eu gosto de. É que assim, Eclesiastes é muito racional, entendeu? Salmos é mais é... emocional, né? Uhum. É, mas eu. Ai, é que eu amo Eclesiastes e Salmos, né? Amo os dois, eu não saberia dizer. Agora a passagem. É a passagem mais controversa, né? Eu gosto de Coríntios 13 que fala que sem amor eu sou como é, a tradução seria como é, que fala como um sino que tinha, né? Mas seria como que você sem amor você, você é como é, um copo que não enche, ou como uma sabe, como algo que é, mas não tem função, né? Mas, mas quando eu falo des, desse amor, que, que é o que as pessoas não entendem, é que assim, nós precisamos ter amor, amar e sermos amados. O que a gente não pode achar é que o mundo é só amar. O mundo não é só amar. Entendeu? Quando você sai de casa, os vínculos afetivos ficam em casa, lá na rua. Não é isso que vai fazer com que você chegue em algum lugar. Ah, eu, fulano, o SBT vai me dar um, um programa porque o produtor me ama. Não. Ele vai te dar um espaço porque você traz audiência e com essa audiência ele consegue patrocínio. E com esse patrocínio ele banca teu espaço e paga teu salário e ganha dinheiro também. É racional? O dinheiro é racional. O que, que é o dinheiro? É uma maneira... De você fazer uma troca com o um valor equivalente. Correto? Sim. É uma parada meio que por merecimento mesmo. Eu acredito. O dinheiro? Esse. Ah, o dinheiro é meio consequência. Conquista, não. Assim, sabe? Essa conquista lá de fora, de fora da sua casa, sabe? Você tem que fazer por merecer. Uh... Tem muita gente hoje que quer ganhar as coisas. Aí é que tá Eu tive uma fase da minha vida que foi a fase assim mais tosca que eu tive, que era achar que todo mundo tinha os meus sonhos, que todo mundo queria sair da pobreza, que todo mundo queria vencer na vida, que todo mundo queria ter um carro de, de um milhão de reais, que todo mundo queria morar numa casa de cinco milhões. Que todo mundo queria ter 10 cachorros de raça e cinco gatos e uma bolsa Louis Vuitton. E aí eu comecei a ver que as, tem gente que não quer isso. entendeu? Tem gente que não quer ser rica. Tem gente que gosta de dinheiro, que gosta de coisa boa, mas não é a meta de vida principal. Essa meta de vida que eu tenho, que eu tive, que faz com que as pessoas também admirem a minha trajetória, é a meta de uma pessoa que se fudeu a vida inteira, que foi rejeitada e que cresceu ouvindo a mãe falando que nunca ia ser ninguém. É a, é, é a meta dessa pessoa. Gente que foi amada pelos pais desde, desde a infância. Gente que aprendeu é, o valor de ter uma família, de ter vínculos afetivos sólidos, essas pessoas elas não estão lá na rua se matando pelo reconhecimento dos outros porque elas não precisam, entendeu? Quem precisa é a gente que se fudeu a vida inteira. Então eu demorei para entender isso. Hoje eu entendo, não julgo e admiro, tá? Vou te falar uma pessoa. Que não tá nem aí para isso. O próprio Bolsonaro. Teve uma vez que eu tava assistindo o seriado do Gianni Versace, na Netflix. Uhum. Aí ele veio e perguntou quem era esse cara? Quem é esse cara? Aí eu falei, o Gianni Versace, o, o fundador da marca Versace. Aí eu falei, o que que... Ele falou, o que que é isso? Agora tu pergunta... É cara dele. Agora, tu, agora tu pergunta pro Dória. O Doria sabe o que que é Versace, entendeu? Tu entendeu? Sim. Sim. Pergunta pro Lula. O Lula sabe o que, que é, entendeu? Você acha que o Lula sabe? <laughs> Com certeza, ele só usa grifo Só usa grife, Então, é, é, é isso. Tem pessoas que elas têm outras metas de vida e outra missão, entendeu? E tá tudo, tá e tá tudo, está certo. tudo bem. tá tudo bem. Nossa, cara, é um pouco controverso falar que o pai dos pobres só usa grife. Né? É, mas é porque. Quando você trabalha só com a superficialidade da, do emocional das pessoas, você não precisa ser real. Entendeu? Você não precisa ser real. Aí é que tá. Essa é a grande questão. Bom, o seu sucesso é do, da sua verdade você, você mesmo, sabia porque que, você continua. Assim. Você sabia que a Anitta é uma das cantoras mais ricas do Brasil? Sim. Ela, ela, tem, ela, uma, é uma das... ela tem uma fortuna de quase um bi. Ela é uma das mais ricas do mundo. Então ela empatou com o Gustavo Lima, então. Ela tem quase um bi. Não, o Gustavo Lima já deve ser bilionário, né? Já, acho que eu tenho. Hum. Eu bi, eu acho. Ah. A última vez que eu vi, eu tava. Ah, imagina. Com 800 o avião dele é quatro, 300, 400, né? Não é uma coisa assim? Não sei, acho que não é milhões, não. Eu tava é. vendo não, eu lá o Gustavo é Lima, nem é o mais rico do Brasil, o cantor Ele é o quarto ou quinto mas e com o Leonardo, que tem mais, mais tempo, né, de marcar é, tipo, eu vi lá, tipo, é o Roberto Carlos é, me surpreendeu o segundo quem era? Amado Batista ah, é, acho que é já, já, já não era? e depois Amado Batista não, Amado não tava já é uma geração nova aí é, é o Roberto Carlos e aí depois é tipo geração tudo nova você já tá chegando no big Agostinho? não, falta muito tanto assim? Ai, Muito mesmo. Muito mesmo, mesmo. Nossa, não. Num eu nunca vou chegar. Não chega? Não. Porque você tem um. Não, depende. Não, depende da você moeda, né? Hoje. Por exemplo, no Chile eu seria bilionário. No Chile eu seria. Aham. Uhum. Vocês também. Porque imagina que. Acho que no Paraguai eu seria bilionário. Bilionário. <laughs> não, mas a moeda do Chile tá bem. Aham. Tá bem... Uhum. Não, hoje eu tenho um patrimônio de. Menos de 15 milhões. Patrimônio, assim, meu, né? Sim, o, o meu que, lucro já que tá, sobrou. Já é. tá pago, é, já é seu. É. Não é tá financiado no banco, não. É pouco. Assim, pro que eu trabalho, eu acho pouco, sabia? Mas você fatura bem mais do que isso, assim, por ah, ano, assim. Não, né? Claro, ó, óbvio, né? Você deve faturar uns. É, mas não sobra, 200 assim. 200 milhões o meu custo de vida aí. O meu custo de vida é bacana. Não, 200 não. O meu faturamento é 50, 60. Seu custo de vida é alto? O meu custo de vida pessoal, não. Eu, eu gasto pouco, assim. É que o, que o que acaba fazendo com que você gaste é sustentar quem você é publicamente. Entendeu? Por exemplo, eu comprei o meu primeiro carro tem três meses, tá? Porque eu nunca tive o menor tesão por carro. Nunca mesmo. Caramba. E, e aí uma merda. Por quê? Porque eu teria comprado... Qualquer carro usado, eu teria comprado qualquer carro usado com 80 mil km. Porque aqui em São Paulo, você tem um carro de 100 mil km, não é rodado. Desculpa. Não, não é rodado. O que, que você comprou? Eu moro na Granja Viana, para eu ir para São Paulo fazer a unha e fazer algumas coisas, é 40 km pra ir 40 pra voltar. Uma hora. 10 viagens dessa aí dá 750 km, mais ou menos. Uhum. uhum. Não é tanto assim. Tu tá entendendo? 80 mil quilômetros para um carro, pra uma pessoa que mora em São Paulo, não é quilometragem. Ele vai rodar isso então, mesmo, eu teria. Mas comp... você não poderia ficar usando um carro, andar com um carro usado, Aí é né? que tá. Aí eu teria comprado... Não, eu, então, eu, por exemplo, eu, Agostinho, esquece do Divo. Eu, Agostinho, teria comprado, assim, um carro um Ford Fusion, por exemplo, que é um carro maravilhoso, grande, confortável, confortável não, é, não gasta tanto, híbrido, né? né? Tem o um híbrido que é bem econômico. Então dava para comprar um ACID de 2016, 2018 é e um acho que deve ser em torno de 100 mil reais. 100 mil. Mas como é que eu vou participar de uma transação com uma pessoa anônima que eu vou conhecer pelo Web Motors? Tu tá entendendo? Então, tem, tá aí, tem, cai, essas, tem essas restrições, né? Uhum. Tem essas restrições. E assim, na hora de você ir num evento, as pessoas olham para o carro, tem tudo isso, né? Com certeza. É, é, enfim, e aí eu fui lá e tive que comprar o carro que estava dentro do, do que é o carro das pessoas do meu patamar. É o carro que todos os, os empresários da minha área, que são milionários, têm. Eu Fui lá e tive que comprar o mesmo carro. Entendeu? Mas pra mim eu não, não teve diferença. Mas é porque que que você comprou hoje você é uma, uma marca, BMW? Né? Comprei uma Range Rover Velar. Uhum. Toda branca. Ela toda branca por dentro, zero. Mandei blindar. Aí só nisso tu gasta quase um milhão, né? Pô, mas porque... você poderia ter ganhado esse carro. Não precisava de você comprar. Ah, eu ganhei bastante coisa da Range Rover, né? Dá pra eles... você fazer um story <laughs> e tal. Fazer um não, story os pra os blindar. Tal, não mas eu um vou te falar, você de é dentro Range Rover <laughs> também. É, é gostoso, cara. É, é gostoso, é, um prazer, é incrível. É um prazer, por sabe? exemplo, Sim. uma coisa que eu não faço, trocar de celular. Deus me livre de ficar o tempo inteiro gastando com um aparelho celular, uhum. né? Então, mas em algum momento eu tenho que trocar. Entendeu? Então tem algumas coisas que você ser essa pessoa pública também é um gasto. Né? Então eu gasto com essa pessoa pública, não comigo. Eu gasto de mercado 3 mil reais por mês. Contando a ração de quatro cachorros e três gatos. Ah, aí eu não tenho tempo de arrumar minha casa, né? Aí tem que ter três empregados, que a casa é gigante tem um monte de bicho. Então o meu o meu, o meu o meu custo acaba sendo esse, né? Mas o Agostinho ele ele gosta de gastar com o quê? Porque não é com carro? Por enquanto, né? Depois é, você tem o um primeiro sabe, carro, coisa... meu irmão, você apaixona, você quer trocar eu de carro. Eu já tive direito. várias fases, assim. Eu já tive a minha fase de comprar bolsa, mas eu já parei. Hoje eu não tô gastando com quase nada, sabia? Roupa, não. Pô, só uma roupa é bacana. Ah, não, mas isso aqui é da Zara. É 200 reais essa camisa. Caraca, sério? É. Ah. <laughs> não, eu imaginei que fosse bem caro. É que mais. eu sou uma pessoa é, é que tudo que, uso, tudo que eu uso parece caro, né? Mas é muito de quem usa, né? Ah, às vezes a pessoa tem tá cara... uma roupa simples e ela fica chique, né? Ela por exemplo, todas as roupas de grife que eu tenho, elas são do divo, daquela apresentação uhum. do divo. Eu no dia a dia uso ering. Ah, eu tô sempre assim: chinelo, shortinho e, e camiseta ou branca, ou beijo ou preto, que são as minhas cores, né? Ou às vezes um verdinho assim. Ah perfume, Ah, uma coisa que eu gosto de gastar é que você falou perfume, eu coleciono perfume. Tenho um, vários perfumes, assim, tipo de 6 mil reais, 5 é mil nóis. O Pedro adora dicas não, de perfume. É, o Pedrão aqui, Você assim. chegou aqui, eu seu perfume, tô... né? Tomou conta do ambiente. O oh, perfume é legal, né? É ele, isso ele, ele... que eu ganhei hoje de uma loja. É, Yves Saint Laurent é um lançamento, mas eu gosto bastante de perfume. Mas também, tu, tu vê que tudo é, você se fudeu quando era criança e de adulto você quer resolver. Por exemplo, eu fazia xixi na roupa quando era criança, <laughs> na cama. E aí, quando eu acordava, minha mãe não estava em casa, então eu dormia... Sabe no inverno, quando tá frio você dorme vestido, quando você era criança? Eu fazia xixi... Na, na cama com a roupa do corpo. Aí eu ia pra escola com cheiro de xixi. Todo mundo reclamava, as professoras, é, os colegas, todo mundo me sentavam tipo no fundo, entendeu? já Uma vez me deram banho na escola. E aí eu cresci totalmente traumatizado com, che com, com cheiro. É, e aí eu cresci com essa meta de vida de ser uma pessoa cheirosa. Então você, você já parou pra perceber que, que assim, é basicamente a criança sofrida é um adulto problemático, isso é só isso, porque eu poderia ter todo o dinheiro que eu tenho de perfume na minha conta, né? Cara, é mas de que, é adianta, não, é de que adianta todo o dinheiro na sua conta se esse dinheiro você não vai conseguir <laughs> nada com ele? Ai, eu não, eu, não é, mas eu vou. É, antes de eu morrer, eu quero gastar tudo. Nossa produtora. Nossa, eu não vou deixar nada pra ninguém, eu vou gastar tudo. Tá, tá, tudo bem é, então, tá. Se você falar Aí você vai agora, gastar com o quê? Você vai, é, você vai ter depois. tanta grana, você não vai estar tão sem, sem objetivo? Pô, que não seria? Dá pra gastar de boas, ué. Com viagens? Pô, você gosta de viajar, o Dinheiro né? não aceita dessa foro, tá? Tu não, já não viu essas pessoas que ganham Mega Sena e torra tudo? Uhum. Querido, o dinheiro não... Você pode ter 500 milhões na conta. Você não largaria pra sua irmã assim, por exemplo, uma herançazinha? sozinha? Não, eu sou totalmente contra, meu Deus, eu vou perder seguidor, tá? <laughs> eu sou totalmente, da... totalmente contra você dar dinheiro para quem nunca construiu nada. Porque o dinheiro na mão dessas pessoas gera ansiedade, sabia? Tu já percebeu como, como é, pobre, quando ganha um dinheiro, ele precisa gastar, ele fica ansioso? a maioria Sim. dos ganhadores fica da mega-sena ficaram fica, quebrados, Fica se tremendo. Eu preciso gastar. Gera ansiedade. O que que eu vou comprar. É que Eles com... não sabem. Então assim, para que, que eu vou trabalhar a minha vida inteira? Tudo que eu já trabalhei para deixar o meu dinheiro pra gente que não sabe administrar? Tem um vídeo, não? Vou internet gastar internet tudo? Com os cara da mega-sena que tudo perdeu grana, mano. Todo mundo to, não? Todos? Tudo. A maioria do do pessoal que ganha o Big Brother quebrou também. Perde tudo. Querido, dá um milhão pra mim pra ver o que que eu não faço. Amor, transforma um milhão em cinco assim, ó. Quem que ganhou o Big Brother que ficou bem? Não teve, né, velho? Sabrina. O Alemão. O Alemão quebrou, mano. Lemão quebrou. É. Esse é, dia tava ele, tava não. preso no de Janeiro, Sabrina, lá. A Sabrina ficou bem. Não, mas ele quebrou também. também. Não, mas a Sabrina ela não ganhou, né? Quem ganhou foi o o Domini, o Domini né? E o Domini que quebrou também. Quem? Não, que ficou em primeiro o Domini e... é o de Goiás que foi da época do Big Brother da Sabrina, da Sabrina. Foi o segundo. Ah, ou mas terceiro, é, é infeliz, infeliz, assim, o que que eu eu amo essa configuração assim. Se eu pudesse escolher, eu escolheria nascer com exatamente a mesma vida ou ter nascido realmente se eu tivesse que escolher assim nascer milionário ou nascer com uma mente que pensa eu prefiro a mente que pensa. Uh, eu conheço hoje muitas pessoas de muitas realidades diferentes e assim a jornada da pessoa que construiu o dela é muito mais interessante do que a jornada de quem nasceu claro. com tudo. Os meus amigos que eu tenho, assim, pessoas incríveis, é, que nasceram de famílias ricas, eles não têm realização pessoal, eles não têm o prazer de ter construído alguma coisa, principalmente quem herdou a empresa. Quem é herdeiro de empresa grande é um complexo de inferioridade, uma insegurança, é uma falta assim, de, de se sentir protagonista da própria vida que eu não conseguiria lidar. Então, assim, eu acho que a melhor configuração que tem é você nascer num lugar é, com, com faltas, né, com carências, mas você nascer com uma mente que pensa. Você sabe que isso é bíblico, isso que você falou agora? Não cheguei nessa parte, me conte mais. É, acho que foi o rei, né, Salomão, que, foi. que pediu, é, que é. Deus falou o que, que você quer e falou oh, só é. me dá sabedoria. Pra cuidar desse povo. Hum, ah, ok. Tá, pela sabedoria. E, e aí sim. ele é. pegou e falou assim: ó, oh, beleza. É. Além de sabedoria, é. eu vou te dar riqueza porque, e assim, outras o, coisas o, mais o, né? o grandioso, quando você olha pra trás, não é assim. O dinheiro ele é importante porque ele é a validação do meu esforço. Sim. Entendeu? Ele é uma consequência. Mas é, é, uma, é uma validação. Hum. Só ganha dinheiro quem é bom ou quem é golpista, né? Você tem é, essas verdade, duas opções: é, você um, ou você golpista. é um golpista ou você é bom. Então o dinheiro ali é uma validação do meu trabalho, mas o que me enche mesmo, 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 mesmo é a construção. Eu olhar e eu dizer isso aqui, eu construí, é meu, me pertence, entendeu? Uhum. É meu, não é de outra pessoa, eu não ganhei, entendeu? É, e isso aí é uma, é, é uma dor, porque se não, quando não é assim é uma dor que qualquer pessoa que você for conversar tem essa dor. Por exemplo. Pessoas que eu conheço que eram pobres e caçaram com pessoas milionárias. E hoje elas são ricas também. Mas eu é como se aquele dinheiro não pertencesse a ela, entendeu? Supre todas as necessidades, mas não teve a origem. É a origem do dinheiro que faz com que você se sinta realizado, entendeu? Aí, deixa eu te perguntar um negócio. Você deve conhecer esses influenciadores de esquerda que se arrependeram recentemente ou falaram mal do governo atual. Acho que Carlinhos Maia rolou alguma coisa dele cobrando a galera. Ah, porque... A Juliette também ah. falou de Manaus. Ah. E aí? Eu vou te falar, eu já fui perseguido, agora é a vez deles, né? Agora é eles, eles, eles que tenham saúde mental. Não, e você tem contato com essa galera. tem a saúde mental. Não, assim, se eu mandar direct, visualiza, né? Uh -huh. Não sei a Juliette, né? Eu nunca falei com ela. Mas eu acho que, assim... Ai, não sei, sabe? Eu, é... eu prefiro fazer assim, eu sou uma pessoa que já está trabalhando para a próxima eleição. Só que eu tô trabalhando de uma, de uma maneira muito sutil, realmente... Eu estou focado em ganhar seguidores de esquerda e ir doutrinando, porque assim a política ela é assim: ou você doutrina ou você é doutrinado, não tem meio termo, né? Não tem vácuo de poder é. aí. E qual que é a minha maneira de doutrinar essas pessoas? É mostrando para elas a minha jornada. É muito simples, Sim. entendeu? Você acha que a, a política ela determina o seu negócio também? Ou você se consegue? Você consegue se adaptar independente de quem tiver tá. no poder? Qual é a grande questão em relação a você ser empreendedor? Sim. Uma coisa é você ser tem uma diferença bem grande entre você ser empreendedor e você ser uma grande empresa, tá? Por exemplo, as empresas que vêm de fora para se instalar no Brasil, elas não são lideradas por empreendedores e elas têm uma cultura que geralmente ela é relacionada ao país de origem daquela empresa. Correto? Essa empresa, num país como o Brasil, com esse sistema Instável. sociopolítico, não sobrevive. Os caras Eles... nem têm, né, mano? Não. Não vem. Eles não sobrevivem. Então, qual é a grande questão? As grandes empresas que empregam muita gente, elas quebram e saem do país. Isso gera desemprego. Agora, o empreendedor, meu amor, que sou eu, que é a pessoa que está acostumada a se fuder tá acostumada a trabalhar no pior dos cenários tá acostumada a se fuder mesmo o empreendedor como eu sempre dá um jeito de ganhar dinheiro e de não ser prejudicado enxuga gasto vende um imóvel vende mais barato entendeu mas ele não deixa de ganhar dinheiro a pandemia para mim foi o, o o o período onde eu eu já era rico, mas o período em que eu fiquei assim multimilionário foi na pandemia. Porque o comércio eletrônico cresceu muito e o... as vendas online também? Um as dos minhas... motivos? As... Não, o que, que aconteceu? É aí que tá, aí voltamos a ser futurista, né? Você prevê o, o futuro. Quando começou a pandemia na China, que as pessoas começaram a usar máscara, para mim ficou nítido que a venda de batom ia morrer. Era óbvio que as pessoas não iam usar mais batom, entendeu? Quando falaram que ia ter restrição de comércio, ficou óbvio que as pessoas não iam usar maquiagem. E aí não ia ter salão de beleza, nem estética, nem dermatologista, nem nada. Então o que, que sobrou? Home care? Só que eu fui o único empresário da área da beleza, de influenciador, que se tocou nisso. E eu lancei a minha linha de cuidados com a pele que eu não tinha, no dia em que foi decretado o lockdown 14 de março. Uhum. Entendeu? Caramba. E aí o que que acontece? Como eu não tava vendo ninguém se preparar, porque você aquece a audiência para lançar um produto, e não tava vendo ninguém se preparar para lançar skincare. Eu fiz muita quantidade, muita quantidade mesmo. As indústrias pararam, ficou sem matéria-prima, sem embalagem e eu era o único que tinha produto de quem quer para vender. Caraca, tá. aí sim, velho. Ah. E realmente faltou muito e eu, produto. E eu, em eu passei embalagem. a pandemia inteira vendendo só hidratante facial e sabonete de limpeza hum. só que milhares e milhares e milhares de unidades né? milhares e milhares. E sem ter ruptura de estoque, você teve o tempo todo. Sem ter ruptura de estoque. Maravilhoso, cara. Fantástico. É. Fantástico. A maioria das empresas faltou suprimento, né? E outra coisa. Faltou eu, tudo, né? Faltou a embalagem, a embalagem. É. embalagem. Outra coisa, eu comprei toda a matéria-prima e todas as embalagens na face do medo do que, que vai acontecer. Então, todo mundo queria se desfazer do estoque porque não sabia o que, que ia acontecer com o mercado. Entendeu? Você comprou mais barato também? Muito mais barato. O meu lucro foi muito maior. E aí, é, enquanto eu estava vendendo, as empresas estavam sem matéria-prima para novos lançamentos para as pessoas. né? Foi isso Cara, que aconteceu. Isso é serrei, foi meu. ali. Boa. Junto com isso, eu entrei no mercado digital com tudo. Fazia lançamento de curso todo mês. A cada 15 dias, 20 dias, eu fazia lançamento. Fazia uma semana de aquecimento. Abrir a carrinho, uma semana de aquecimento, abrir a carrinho com esse dinheiro que eu comprei a minha casa, né? Uh. Que vale sete e 200. Uh. É uma boa casa. É, é, uma é, gigante. Ótima casa, né, é gigante. É gigante. Aí, eu, é, realmente ser futurista faz muita diferença, tá? Porque eu fui a pessoa que entrou no mercado digital e saiu no momento certo. Uhum. Por exemplo, hoje quem, quem gente como fui esperto, né? Porque <laughs> e, e, apesar de eu ser uma figura da internet, de eu ser digital, eu percebi uma coisa que ninguém se tocou até agora, tá que o povo tá, ó. Porque esse pessoal que faturava milhões com lançamento não veio demais, né? O produto, infoproduto não tem recorrência. O que que tem recorrência? Cuidados pessoais, gente. Pasta de dente. Desodorante, colírio, é shampoo, condicionador, absorvente, tudo que eu uso, pessoal, tem recorrência. Então, assim, uma coisa é você vender um produto para duas mil pessoas e nunca mais comprarem, Outro, outra coisa é você vender para duas mil e você fidelizar 200. 200, tá? Tô jogando lá embaixo. 200. Uhum. Vende pra 2.000, fideliza 200. E tu faz isso durante 10 anos. 10 anos, 10 anos, 10 anos. E cuidados pessoais as pessoas não trocam, tá? É você que nem cabeleireiro. É um você, não, você não troca cabeleireiro, né? Cara, não. Não, você, troca, você corta sempre com a mesma pessoa. Eu ah. É o mesmo. É. Cuidados pessoais as pessoas não trocam. Elas trocam tudo menos cuidados pessoais. E você consegue fazer recorrência nos seus produtos? A minha taxa de cliente recorrente é 58% das mais altas Ixi, do Brasil. é altíssima, hein? 58% por mês. É, e o seu é, produto como... é todo nacional? Ah. Não eu fabrico fora do Brasil, cílio puxisto na Indonésia, pincel de maquiagem na Coreia. E a Muito máscara, bom. a máscara também é a mesma, só a máscara é fudida, não é essa? A minha de cílios, vou lançar uma nova agora. Ah. Pô, e, e essa parte, assim, que de quando você começou com, com a maquiagem, né, que é onde você ficou mais conhecido, você já fazia um trabalho social? Era só no, é no Hospital do Câncer? Você faz ainda alguma coisa? Ainda? Eu fazia. Faço, fiz esses dias... Fiz, fiz, fiz tem um tempinho, esses dias, assim, uhum. foi agora, tem um ano, né? Que passa tão rápido. Aí esses dias teve, agora em outubro, teve a campanha, participei da campanha do Outubro Roça, da Quimioterapia e Beleza. Eu sempre ajudo, sempre. sempre tomando Porque hoje um você não tem tempo também, né? Assim, um problema não, é mas hoje eu, mas eu o seu é o tento seu me, tempo, né? Não. Mas eu sempre tento me organizar. Hoje, assim, uma coisa que aconteceu muito com a minha maquiagem, o meu serviço de maquiagem que ele valorizou, porque as pessoas pagam por quem você é, né? Elas querem uhum. pagar pelo status, né? E aí eu cobro em torno de 20 mil reais uma maquiagem. Só que eu não tenho mais prazer em maquiar cliente pagante, porque o cliente pagante ele vem assim porque ele quer falar que se maquiou com o um amigo da Michelle Bolsonaro, entendeu? Ou com o maquiador que tem milhares de seguidores e eu tenho mais prazer em fazer por exemplo, trabalho voluntário na comunidade, ou agora eu fui para tem um mês mais ou menos eu fui fazer um trabalho voluntário lá onde teve as chuvas que teve um monte de, de gente que morreu soterrada uhum. aqui aqui na, no litoral de São Paulo são aí ah, eu esqueci, eu sou muito ruim, é ruim. Eu, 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 eu sei Foi onde você está né? falando Sei de onde não, você está não. Falando, mas não para mim também é um problema. São, Sebastião. São Sebastião. São Sebastião. E aí, assim, eu senti muito mais prazer de estar ali fazendo de graça, sem cobrar nada para aquelas pessoas que estavam lá de maneira genuína, sem o um interesse é, social, socialmente falando de status, do que para pessoas que têm dinheiro para me pagar, sabe? Isso realmente é algo que acontece no meu coração. Não tenho mais prazer de maquiar gente que tem dinheiro só. Né? Isso realmente é, eu tenho sentido bastante. A nossa produtora, falei que você vinha pra cá pra conversar com a gente, né? Ela tá contando que você acompanhou eles no, no Coldplay. Foi intérprete da Cris lá, que ela também ajuda lá na produção do Vênus. Quem? Ela, ela chama Vanessa. Ah, ok. E ela não falou que você foi intérprete da Cris lá com o Chris Martin, né? Eu? Do, uhum. do Coldplay? Uhum. Não? Não rolou isso, não? Ih, que Ixi, Informação que furada. Informação hein? furada, então. <laughs> Acho que já tá na hora de acabar. Já é me sugaram isso, bastante, é isso. viu? Vamos lá. É, e depois dessa ah. informação furada, tem que acabar, ué. Oi, e quem quiser te achar, como que é o caminho mais fácil? Quem que você me achar é só colocar Agostinho. Fernandes, que já aparece. Pode ser no Google, no, no aí já aparece. Google, Instagram, é. uhum, tudo, Agostinho. Tá. Estarei por lá, caso você queira me aguentar, né? Eu sempre falo para as pessoas que eu sou o influenciador que tem a vida mais irrelevante, <laughs> mas as pessoas adoram acompanhar, porque assim, o que, que é interessante de um influenciador? Quando ele tem um relacionamento, né? Aí, por exemplo, você ser traído é um assunto interessante. Você engravidar, eu não consigo engravidar, não tenho relacionamento. <laughs> Pô, ou, você, é muito ou, você, ou você mostrar muita gente estranha, tipo assim, figuras estranhas uhum. bombam muito na internet, né? Gente estranha. Aí as pessoas que eu amo são todas bonitas, todas bem arrumadas, todas tomam banho. Então também não tem nada de interessante. Mas o povo ama me acompanhar, né? Eu acordo de mau humor. Finge o que eu tô bem às vezes e eu, as pessoas adoram. adoram. <laughs> tratos os pets. <laughs> é isso. Oh. Só gosto dos meus cachorros e dos meus gatos, é mesmo. Sim, obrigado. Amei. Amei Valeu, a nossa cara. Valeu, obrigadão Muito sucesso. Que você pra consiga nós. continuar essa sua jornada de, pô, política, talvez. Deus que me livre <laughs> Galera, <laughs> se você viu a gente aí, é muito importante que além de assistir, você seja um inscrito. Se inscreve também no canal de cortes do podcast Três Irmãos. E se vê esse nome aí, pode ser Kawaii, TikTok, Instagram, Facebook, Spotify, todos os lugares. Segue a gente. Muito é obrigado isso. pela audiência. Até mais. Valeu. Valeu. Fui. fui.